Ai, gente! Ah, onde que eu tô? Meu Deus do céu! Eu só lembro que eu tava em um barco e do nada, sei lá, ele começou a pegar fogo. Eu subi nesse barco com mais três pessoas. Cadê as pessoas? Cadê as pessoas do barco? Sumiram! Calma! Tá, e esse barco? Ai, tá sem gasolina, ainda por cima. Meu Deus do céu! Eu tô numa espécie de ilha no meio do mar, eu sei lá, olha isso aqui! Não tem nada aqui em volta, sei lá, deve ter. A próxima ilha deve ser quilômetros e quilômetros daqui. Meu Deus do céu, que lugar que é esse? Eu tenho que saber se aqui é uma ilha realmente, o que que é esse lugar. Afinal de contas, né? Deve ter alguma civilização. Eu espero, se não tiver, eu tô lascado. Tomara que seja algum lugar que fale o português também. Imagina, eu tenho que falar, sei lá, espanhol com eles. Hermanito, eu estou aqui, eu sou Nitro, Nitrito. Vamos, não é hora de brincar. Calma, a minha roupa rasgou toda. E eu tô totalmente torrado do sol. Meu Deus do céu. Tá legal. Vamos. Então, calma. É uma civilização. Isso é perfeito. Ótimo. Que coisa boa, gente. Eu não acredito. Que bom que encontrei. Quem? Perfeito! Um membro novo para nossa ilha Ilha abandonada. Quem que é você? Você é abandonada. tipo um recepcionista? Ah, aqui é uma ilha de visitantes? Que legal! Não, Eu não tenho umas é isso batatas não. aqui, Uma ó. ilha bem abandonadinha. E quem é o Eu senhor? sou o Catnap. Ah, muito prazer, então. Olha, o senhor O pode que me você vai fazer nessa ilha, hein? Então, eu tô meio perdido, seu Catnap, entendeu? Eu tô meio perdido aqui. Meu nome é Nitro, muito prazer, tá bom? Você chegou muito em boa hora, viu? Como assim? Obrigado, vocês vão fazer banquete agora? Volta aqui. Para com isso, seu Gadneve! Você vai ser o Para com banquete. isso, Gadneve! Para com isso! Boa noite. Eu queria te convidar a ser batata suprema do canal. O que é a batata suprema? Basicamente, é você participar do clube de membros do canal. Tá, mas Nitro, qual que é a vantagem de participar desse clube de membros? Primeiro, você vai ter uma live comigo todo domingo às 10 horas da manhã, trazendo um vídeo ao vivo exclusivo que só os membros vão poder assistir, pra gente ter um contato mais próximo. Segundo, o seu nome vai aparecer no vídeo. O terceiro é um dos mais legais: você vai ter papéis de parede exclusivos do canal. E não é só esse, você vai ter uns 10. E por último, você vai ter diversos emojis do canal exclusivo para membros, claro. Tudo que eu falei é somente para membros. Tudo isso por R$ 7,99. O preço de um salgadinho. Na verdade, é mais barato que um salgadinho. Então, bora assinar no primeiro link da descrição. Ou só apertar no Seja Membro. Ai, gente, onde que eu tô? Meu Deus do céu. Caraca! Ah, deixa eu levantar daqui. Uou! Gente, aquele catnap me atacou e me deixou jogado nesse lugar. Caraca, perto da água ainda por cima. Meu Deus do céu. Tá, aqui aparentemente tem outro lugar pra ir também, mas eu acho que é melhor a gente. Calma aí! Cadê minhas batatas? O monstro roubou as minhas batatas! Ah, não, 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 não. Roubasse minha vida, mas não as minhas batatas. Aí é sacanagem. Ah, não, aí já é mancada demais. Quer saber de uma coisa? Eu preciso recuperar as minhas batatas. Mas como é que eu vou conseguir derrotar ele? Ele tem aquele cais lá que faz as pessoas dormirem. Isso é impossível. É o rabo dele, aquele ali? Pera, deixa eu vou na espreita aqui, gente. Pera um segundinho. Pessoal, é o seguinte. Eu encontrei um panaca aí, né, pela ilha. E eu roubei as coisas dele. Na verdade, só tinha batata. Aqui, ó, tô, uma pra você e uma pra você. Eu tenho Ó, era a única coisa que ele tinha, tá um. bom? Eu tinha um Porque pack de batata, eu tenho certeza disso. não tinha muita coisa, entendeu? Mas enfim, vocês são seguranças da minha última máscara, tá bom? Então vocês tratem de cuidar muito bem dela, Para hein? que Não ele vai tá? deixar ninguém vir pra cá, hein? Mas por que ele tá querendo proteger tanto aquela máscara ali? Pra quê? Oxi, pera. Beleza, protege, tá bom? Então tá bom, né? Eu vou Gente. lá agora encontrar aquele panaca pra gente comer ele assado. Eu vou lá caçar então, pessoal. Tchauzinho. Ele quer me comer assado, quer me devorar assado, meu Deus do céu. Gente, olha só. Aparentemente, aquela máscara é algo importante. Pera, vamos pensar pra quê? Será que é pra respirar embaixo d'água? Será que é pra. Pera! Agora que eu percebi!
aquele pilantra solta um gás que faz as pessoas dormirem. Talvez se eu pegar aquela máscara, ele não consegue mais utilizar o efeito do gás em mim. Faz sentido, tá? Desvendamos rápido. Tá legal, eu preciso pegar aquilo. Só que tem um problema, gente. Como é que eu vou pegar aquilo ali? Não tem como, tem três deles ali, três daqueles monstros ali. Tá legal. Eu preciso pensar uma maneira de entrar, talvez por cima. Não, não tem nem como, gente. É impossível. Se eu escalar aqui, eu não consigo subir no telhado ali. Deixa eu ver se tem outra. Pera aí, tem uma outra porta ali, nos fundos. E ali não tem nenhum desses bichos aí. Talvez se eu for pelo fundo, eu consiga entrar. Nossa, ilha aqui, pilantra, meu Deus do céu. Tá legal, acho que é isso que eu vou ter que fazer. Vou ter que ir pelos fundos, gente. Não tem jeito. Tá legal, aquele ali, ó. Aqueles monstros ali não vão me pegar. Ai, caraca, ele tá ali, o Catnap. Aquele pilantra! Ele me enganou, ele conseguiu acordar, né? Devia ter soltado mais gás nele. Será que ele tá aqui? Será que... Cadê ele, meu Deus? Cadê ele? Esconde, mato. Meu Deus do céu. Tá legal. Tá procurando. Cara, pilantra! Certo, vamos passar. Passamos aqui, beleza, gente. Olha só, conseguimos passar, pelo menos. Agora... Deixa eu ver se tem alguma... Deixa eu ver se era pra cá. Era alguma dessas portas aqui. Não, não é nessa porta aqui, não. Tá, deixa eu ver se essa da... É essa porta! Perfeito! Conseguimos. Deixa eu fechar essa porta aqui agora. Ótimo. Tá legal. Antes, eu preciso pegar essa batata aqui. Calma aí, que eu tenho uma batata ali jogada minha. Pera. Meu Deus, eu peguei a batata. Meu Deus, essa minha batata é muito importante. Meu Deus do céu. Tá legal. Pegamos minha batata de volta, pelo menos. Uma delas, né, no caso. Certo. A máscara tá aqui. Ótimo. Deixa eu ver se ela serve na minha cabeça. Uou! É o que eu falei! É uma máscara meio que pra se proteger dos gases. Isso é ótimo. Tá legal, ele nunca vai conseguir me pegar. Só que tem um problema, né? Como é que eu vou fazer pra enfrentar ele? Nas mãos não é impossível. Eu vou ter que procurar alguma coisa pra atacar ele. Calma lá. Eu vou ter que passar pelos fundos de novo. Tá legal? O problema é se ele me encontrar. Gente, eu tô lascado. Tá, é melhor passar por trás aqui. Deixa eu verificar se ele tá por aqui primeiro. Calma. Ele tá ali procurando ainda. Ótimo. Será que ele acabou sendo levado pela correnteza? Ele era a única comida. Acredita nisso. Ótimo. Perfeito. Vamos lá. Vamos ver pra cá, gente. Deve ter alguma loja de sei lá, qualquer coisa que ajude a nos proteger. Ai, calma. Se esconde. Ai, o Bufante olhou pra gente. Vamos entrar nessa loja aqui. Um bastão de beisebol. Ótimo. Isso daqui provavelmente vai ajudar a gente. Perfeito. O que mais tem aqui? Tem umas poções também aqui. Tem uma poção de... Que poção que é essa? Regeneração. Ótimo. Tem uma poção aqui, ó. De... Isso. Mais. Ótimo. Tem bastante coisa aqui. Tem poção de velocidade. E esse bastão de beisebol aqui foi muito... Vai ser muito útil. Vou poder me proteger com ele. Pessoal, voltei. Ele sumiu, tá bom? Você viu ele? Meu Deus, me esconde. Esconde. Escondendo essa loja, tá. Atrás do balcão. Deixa eu me esconder aqui. Ótimo. Droga, ele tá aqui. Calma. Cadê você? Eu vou levantar em 3, 2, 1. Toma! Ai, meu Deus! Calma! Sai fora! Eu vou acabar com você! Não! Espera aqui! Não, foi sem querer! Desculpa aqui! Não me demora, não! Eu tenho um gosto ruim! Perfeito. Eu tô aí fora! Fica aí! Não, que eu vi! Lascou, droga! Porque eu fui falar alguma coisa! Calma lá! Deixa eu ver o que eu posso fazer! Ai, meu Deus do céu! Me esconde! Qualquer coisa aqui! Calma aí! Isso! Perfeito! Deixa ali! Ai, droga! Não consegui! Não! Encontrei! Calma! Joga o gás! Pode jogar! Nossa! O que aconteceu, meu Deus? Ai, que cheiro bonzinho, não que cheiro tem bonzinho. Problema, eu vou acabar com você. Pode vir. Toma. Eu peguei aquela sua máscarazinha que você deixou ali, tá bom, seu bobalhão? E agora? Você não fez isso, né? Eu fiz isso sim. Vem cá, vem pro fight então, rapaz. Vamos brigar então. Toma. Você pode parar de jogar esse gás fedido seu aí, porque não adianta nada, tá bom, seu catnap bobalhão? Deus, toma! Eu gastei esse gás aqui com você à toa! Devolva minha batata agora! É uma ordem! Não. Você vai devolver minha batata! Você vai devolver minha batata! Você tem vergonha! Toma! A gente vai brigar aqui! Ô, Catnap, desculpa informar, eu acho que não vai dar certo a gente ficar brigando entre eu e você aqui. Eu acho que não vai dar certo, porque não tem como eu e você brigar por aqui. E a gente tá numa ilha preso, eu e você. Não faz sentido ficar brigando, você não acha?
Até que faz sentido. Mas qual é o seu plano, hein, seu pilantra? Olha, você não vai conseguir me atacar, não. Afinal de contas, eu sou uma pessoa muito... Não sei se você percebeu, habilidosa aqui, entendeu? Deixa eu descer aqui. Nada não. Acabei caindo ali sem querer, mas... Então, olha só, seu catnap. Primeiramente, eu tenho uma informação pra você. O que foi? Me fala. Me passa batata primeiro. Me dá umas batatas minhas aí de volta. Passa minhas batatas aí. Toma. Isso. Tá legal. É o seguinte... Eu tenho meu barco, você sabe, né? Não sei se... Você não sabe disso? Enfim... Eu vi você chegando. Então, olha só. O meu barco, ele tá sem gasolina, entendeu? Eu precisava de gasolina. Só que assim, eu tenho mais três lugares no meu barco. Você pode ir com seus amiguinhos. Entendeu? O que você acha? Então, eu acho gasolina pra você e eu posso ir com três... Eu e mais dois, né? Se você quiser mandar só eles lá, pode mandar. Agora que você falou, isso é verdade mesmo. Agora que você falou, a gente tá em cinco e tem quatro lugares. Como é que a gente vai fazer pra poder... Não gostava dele. Você acabou com um dos seus soldados? Sim, agora temos certinho, quatro lugares. Ah, então, Eu não esperava por essa. Tá legal. Rapaziada, tudo bom? Aqui, Nitro. Sou Nitro. Muito prazer aqui, tá bom, gente? Minha máscara! Eu não vou devolver a máscara, mano. A máscara agora aqui é minha, tá me entendendo, rapaz? É minha máscara aqui agora. Tá bom. Então tá bom, vai. Caso você tiver atacar... Eu conheço. Conhece o quê? Uma pessoa. Na verdade, um grupo, né? Que tem gasolina. Eu vi eles outro dia lá falando... Ai, minha gasolina aqui. Agora é só achar um barco. Eu vou lá... acabar com eles. Você também vai me ajudar, tá bom? É claro que eu ajudo você aqui. Eu sou bom em combate. Só que pra isso, calma lá. Ai, eu tô com muita fome. Eu preciso de todas as minhas batatas. Se alguém me entregasse todas as minhas batatas, nossa, eu poderia ajudar muito melhor. Deixa de... Não, de me entrega minhas batatas. Vai, me entrega um pouco... Vai. Metade, pelo menos. Você quer ou não quer? Então, mas me entrega um pouco de minhas batatas. Tô com fome. E agora? Obrigado. Valeu. Tá. Vamos lá. Sabe que você roubou essas batatas de mim, né? Elas são minhas, na verdade. Que Jesus, o quê? Achado não é roubado? Tá, mas você achou comigo. Vamos lá. Enfim, tá legal, olha só. Eu tenho aqui uma poção de velocidade, eu vou andando mais rápido aqui. Vamos lá, aonde que é esse lugar? Me leva. Hã? O quê? Por aqui. Tá legal, senhor. Vem. Tem uma estátua aqui. Ô, Catnap, você e o seu grupo tá desde quando aqui, só pra saber? Ah, faz uns... ontem... Fez 8 anos que a gente tá aqui. 8 anos? A gente tá tentando sobreviver faz 8 anos. Por isso que eu quero ir embora logo. Tudo isso? Caraca. Tá legal. Vamos então. Você tem sorte, hein, que você vai conseguir, graças a mim, ir embora no seu primeiro dia nessa ilha abandonada, hein? Ô, Catnap, é o meu barco, então é meio que graças a mim também, né? Que isso? Pera, eu já vi esses bichos em algum lugar. Pera. A gente vai ter que derrotar eles. Eles não vão passar gasolina de jeito nenhum. Ainda mais se eles souberem que a gente vai usar tudo. Não vai deixar uma gota pra eles. Ah, entendi. Saquei. Só que eles não podem saber que também tem um barco lá, né? Se eles souberem que tem um barco também, verdade. Eles vão querer A gente só entra e ataca eles. Tá. Eles nem vão perguntar. Eu já vi. Eu já vi esses monstros em algum lugar. Pessoal, meio lelé da puta. Coloca nos comentários aí, gente. Vocês conhecem esse grupo aí? Eu já vou falar desse grupo em algum lugar. Eu não sei, eu conheço aquele vermelhinho ali. Começa com G. G? Deve ser... Pergunta pro pessoal aí. Gasolina! É gasolina! Essa é a gasolina! Vamos lá! Ataca! Vamos lá, descer um cacete neles! Lataca! Toma aqui! Vou usar minha regeneração aqui infinita, meu Deus do céu, pelo amor de Deus! Ai, toma! Seus monstregos fedidos! Ótimo! Ai, isso, acaba com eles! Catnap, achei que você era mais forte que isso, cara. Ai, toma aqui! Isso! Boa! Isso daí! Acaba com eles! Isso daí! Sai fora, seu monstrinho fedido! Toma aqui! Me dá a porcaria da gasolina! Ai, meu Deus do céu! Vai, Catnap! Vamos detonar aqui, ó. Eu acho que a gente devia ter atacado junto eles aqui, né, Catnap? Agora que eu percebi. Vai! Boa, beleza! Acabamos com quase todos já. Falta só esse azulzinho aqui. Acaba com ele! Isso! Boa! Tá legal, doutora, você com ele aí, ó, Catnap, você consegue, acaba com ele. Deixa eu ver se encontro. Tá bom. Não vai fugir com a gasolina, hein? Encontrei a gasolina. Encontrei nada aqui, não encontrei. Oxi, cadê a gasolina? Ah, tá aqui. Nossa! Ih, não tinha gasolina, hein?
Tinha sim. Não tinha gasolina aqui. Deixa de brincadeira. Tá legal, tinha gasolina sim, catnap. Vem comigo. Toma. Ei, você, o que foi? Ah, não. Agora eu quero toda a minha batata. Quero toda a minha batata, senão eu não vou sair daqui. Qual é essa gasolina? Ah, também a gente vai mesmo. Toma, vai. Perfeito. Agora. Tá, eu falei pra você que eu tava no meio de um cruzeiro, então provavelmente a gente vai demorar aqui uns 10 dias pra voltar pra casa, né? Você sabe disso, né? Ai, meu Deus. Tá bom. Tá legal, olha só. Eu vou ligar no barco lá, catnap. Finalmente, vamos escapar desse lugar. Chama o seu grupo. Vamos todo mundo. Eu vou junto, hein, ligar o barco. Mas você vai sozinho. Você tá achando que, né, eu vou querer passar a perna em vocês? Vocês são tão gente boa. Me recepcionaram tão... Eu vou confiar, sim. Me recepcionaram... Assim, do nada. Não, vocês me recepcionaram tão bem aqui. Me pegaram ali, colocaram tudo certinho. Faz o seguinte, ô catnap. Chama o teu grupo lá. Vocês são muito gente boa. Não, já tô aqui, ó. Calma aí, catnap. Calma aí, ó. Você não confia em mim, cara? Pelo amor de Deus. Não precisa nem levar o grupo. Eu vou sozinho, quer saber? Você não quer levar seu grupo, não? Não precisa, não. Então tá bom, então. Ai, não, gente. Eu acho. Catnap em um barco, meu Deus do céu. E agora, cara? Como é que eu vou me livrar dele?